Hey! Hey! Sai daqui! Sai daqui! Não! Sai! Sai! Sai daqui! Não! Sai! Sai daqui! Vou passar! Ô, mamãe, me dá meu chinelo! Sai daqui! Sai! It's a raccoon over here! Cara, a Meg tá aqui vindo pra atacar o raccoon, olha lá, porra. Sai aqui! Show! Entra, Meg, entra. Entra, Meg, que o raccoon te mata. Sai! Sai!